sexo é fenômeno pessoal. O sexo pode ganhar interpessoalidade quando se acopla. Ou a agressividade, então no caso do sexo casual, existe uma certa interpessoalidade quando o indivíduo conquista a mulher, que ele conquistei essa tonta. Pelo menos tem um objeto externo a conquistar. Né? Agora, a verdadeira interpessoalidade, ela se passa não na admiração das relações do sexo com a agressividade, mas nas relações do sexo com o amor. Difíceis, porém aí sim, porque quem dá o tom da interpessoalidade é o fenômeno amoroso. Né? E, portanto, quem gosta de coisa mais interpessoal de verdade, evidentemente tem que pensar na possibilidade de um tipo de relacionamento que não é preciso que seja o último, único, grande amor da vida. Às vezes isso pode acontecer ao longo de 2, 3 dias, sabe? Encontros casuais, sim, mas não sexo casual. Encontros casuais de duas pessoas que mal se conhecem, se encontram em alguma atividade profissional por 2, 3 dias, ficam juntos esse tempo. E tem uma troca rica ali, que inclusive passa também pelo erótico. Mas isso acontece, deixa restos muito agradáveis, lembranças muito boas. E são experiências humanas de qualidade. Nas boas e longas histórias de amor, o fenômeno sexual, inclusive, às vezes se atrapalha. Como o sexo tem compromisso mais com a agressividade, se eu tiver um sentimento positivo em relação a uma determinada pessoa, principalmente os homens, que têm maior associação do sexo com a agressividade, então eu tenho um problema, às vezes, sexual com uma mulher que eu ame. Porque o desejo não vai acompanhar. O amor pede e puxa ternura, e não obrigatoriamente o tesão. Então é um fenômeno completamente diferente da ternura, apesar de passar por caminhos, vamos dizer assim, muito parecidos, beijos e abraços e ações corpóreas muito parecidas, mas com repercussão psicológica completamente diferente. Então, é curioso vocês imaginarem que a ternura, de alguma maneira, até compete com o tesão. Né? E que, portanto, se um casal que se ama tem um elemento de ternura muito forte, muito intenso, né? Se dão muito bem, um é realmente o melhor amigo do outro, eles são parceiros, etc., a ternura cresce ao ponto disso complicar um pouquinho o elemento erótico. Se você privilegia o elemento sexual, né, sobre o elemento sentimental, você tem que realmente ficar pensando como pensam tantos homens hoje, né, que é os 50, 60 anos, então tem que trocar suas esposas de 50, 60 anos de idade por meninas de 20 anos de idade, tudo de novo. Né? E que se eles durarem bastante e elas de 20 tiverem 40, também terão que ser trocadas de novo por outra de 20. E isto, além de absolutamente desarticulador de qualquer ordem sentimental, vai privilegiar outra vez os homens, porque, querendo ou não, isto tem feito um elogio, inclusive, da juventude e da mocidade, um abuso das plásticas e de todas as coisas dessa ordem, porque o mundo de hoje só aceita a juventude e as mulheres, então, não podem mais ter rugas, não podem mais ter nenhuma propriedade de imperfeição, porque senão elas não serão objeto do desejo nem mesmo dos seus parceiros. E isso vai criando um universo de infelicidade, de frustração, de insegurança, de medo, de tragédia, que só pode redundar mesmo em alcoolismo, depressões e outras alegrias que o mundo está vendo acontecer com ele. O que é fato é que talvez fosse mais interessante privilegiar o universo da excitação. E é por isso que na minha cabeça, de repente, excitação e desejo acabaram se transformando na peça-chave do próprio livro. Porque a excitação ela é basicamente tática, e a troca de carícias, quando um casal se curte, se gosta, essas carícias, né? A mão, né? É um órgão erótico muito interessante. Isso aqui, eu tinha um programa 20 anos atrás na televisão, né? E era um programa que tinha uma plateia, a gente debatia, e um dos temas era esse, né? A vida sexual na terceira idade. Né? E uma senhora levantou-se e disse: olha que o órgão sexual, a mão,
da terceira idade. Evidentemente que na televisão isso era mais impactante do que no rádio. Mas, enfim, a mão é realmente algo que faz e promove as estímulos táticos, né? As fantasias eventualmente compartilhadas pelo casal, as fantasias que possam passar, inclusive, por momentos em que as pessoas entendam que o erotismo não passa pela mesma rota do amor. Ou seja, o amor é um fenômeno de encantamento e de admiração, é para cima, e o sexo é um fenômeno, vamos dizer assim, relacionado com vulgaridade, mamífero. O sexo é mais para baixaria. O sexo, amor é altaria, o sexo é baixaria. Então, na hora do sexo, há necessidade de se transformar, que é do casal que se ama, de se mudar o canal da altaria para o da baixaria. O que é importante aí é entender que este clima de baixaria ou de intimidade mais vulgar, que se cria com mudanças no cenário, no figurino, enfim, no vocabulário, todo mundo sabe que o vocabulário que se usa na hora do sexo é um vocabulário mais chulo do que aquele, não é? Não é para ficar falando eu te amo nessas horas, porque isso não funciona. Não é? Então, não é porque não ama, mas é porque é assim. E as pessoas que entenderam que o sexo e o amor não são o mesmo fenômeno, que para acoplá-lo há a necessidade de ter um pouco de jogo de cintura e entendimento de que existe a necessidade de mudar o canal na hora do sexo, né? E que a maior maravilha é justamente como o sexo é um fenômeno pessoal. E o clímax, então, é um momento de extrema solidão, porque o clímax sexual, tanto do homem como da mulher, é um momento mesmo do orgasmo, tanto faz se você está sozinho na masturbação. No sexo casual, no sexo virtual, ou mesmo no sexo com um parceiro sentimental, na hora da suprema excitação, o indivíduo está totalmente, vamos dizer assim, embebedado pela sua excitação. Né? Está totalmente envolvido pela sua excitação, pela sua sensação interna. Assim como se numa dor extrema, o indivíduo também não vê mais nada nem mais ninguém, só sente e vê a sua própria dor. Então o organismo está totalmente ocupado com aquilo. Né? Aí tem a descarga. A ejaculatória é orgástica. Mesmo que a orgástica é incompleta, diminui esse estado de solidão, vamos dizer assim. Por isso também, volto a dizer, que no sexo casual muitas pessoas se sentem frustradas e infelizes. Porque a solidão depois é muito maior, porque o momento do clímax é um momento extremamente solitário. Né? Aí abre o olho e encontra lá um parceiro. E é o seu amado. É completamente diferente. Você abriu o olho e encontrar lá alguém que você não sabe nem como chama.